campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site. Olá! Sobre os assuntos de família, o tema de hoje é inveja. No final do vídeo, se você gostou, não esqueça de curtir. E também de acessar o link que fica abaixo do vídeo para ver o material postado sobre o assunto abordado. Inicialmente, passo a palavra para a Eide. Pois é, falar sobre inveja, às vezes nos parece um pouco difícil, mas quem já não teve inveja de alguém em algum momento? Por que que a inveja acontece? A inveja acontece diante do reconhecimento da nossa incapacidade de conseguir, de agir ou de possuir as mesmas coisas que outrem possui, as mesmas coisas, as coisas que o outro faz, as coisas que o outro se permite. Mas a inveja é também uma coisa imatura, porque cada um de nós recebe uma cota de possibilidades. Deus nos dá as possibilidades necessárias para o nosso crescimento espiritual. Por isso, não devemos ficar nos comparando com mais ninguém. Porque aquelas condições que a pessoa tem são as condições necessárias para o crescimento dela. E as condições que nós alcançamos são aquelas necessárias para o nosso crescimento. Podemos ter uma vida mais modesta, mas sermos infinitamente mais felizes que aquele que está desfrutando da riqueza e que nos parece que para ele a vida sorri de uma maneira escancarada, como é feliz, nem sempre ou quase nunca. Para todos nós existe uma cota de sofrimento, uma cota de frustração. Isso está no Evangelho, porque vivemos num planeta de provas e expiações. Então, por que invejar o outro? O outro, as condições do outro são do outro. Nós temos as nossas e foi o amor de Deus que nos deu. Deus está atento às nossas necessidades. Vamos confiar no nosso Pai e não vamos ficar imaginando que se nós tivéssemos aquilo que o outro tem, seríamos mais felizes. Quem sabe seríamos muito mais infelizes. É o que eu penso. O que que tu pensa, Lorena? Penso como sofre quem sente inveja, porque dentro disso que tu estavas dizendo, cada um de nós traz suas potencialidades e a sua destinação. Nós sabemos que ao reencarnarmos, temos combinações da nossa trajetória nessa reencarnação para alcançarmos os objetivos necessários para a nossa evolução. Então, quando invejamos, às vezes, até o jeito do outro, nós nos sentimos mais tímidos, somos mais calados, o outro é falante, é extrovertido, e nós ficamos pensando, olha, é muito melhor, é muito mais fácil ser assim. Mas não conseguimos avaliar, que o outro é daquela forma por uma necessidade de cumprir algumas combinações, e nós temos o nosso jeito também como resultado do que já vivemos. Então, carregamos um sofrimento sem fim, porque nós não alcançaríamos o que o outro é, o que o outro tem, porque sempre só poderemos alcançar aquilo que é para nós. E perdemos tempo. Enquanto almejamos o do outro, deixamos de cuidar de nós, das nossas potencialidades, de fazê-las se desenvolverem, de fazê-las serem mais presentes nas nossas atitudes, na nossa vida, né? Então, nós precisamos ficar atentos a isso, porque às vezes a inveja ela vem numa pontinha de nada, a gente não percebe, ela se expressa, sem querer a gente dá espaço. Então,
quando nós percebemos assim que estamos tendo um pensamento invejoso, que nós consigamos já freá-lo e pensar o que que eu tenho, onde é que eu quero chegar, o que que eu preciso fazer. Eu vejo assim, irmão Pércio, e o senhor? É, a inveja ainda conduz à maledicência, porque quando não podemos elevar-nos, procuramos rebaixar o outro. Procuramos ser críticos do outro para ressaltarmos as virtudes que temos dificuldade de desenvolver. De fato, a inveja torna a pessoa muito infeliz. Porque ele está insatisfeito consigo e consegue estabelecer dificuldades para os outros. A inveja é o contrário da admiração, é o extremo oposto. Ao invés de valorizarmos o ser humano, estamos exatamente procurando ressaltar as negatividades. Fazemos isso no outro, mas efetivamente. Isso é quase uma autocrítica, porque estamos confessando a nossa incapacidade de superar as nossas limitações, nossa inconformidade em ver o progresso alheio. Segundo os nossos conceitos, achamos que o outro imerecidamente alcançou benefícios diante da vida, nos sentimos injustiçados. Portanto, a inveja infelicita muito. Procede muito estas recomendações de afastar do nosso coração e da nossa mente este sentimento tão prejudicial. Sinara, o que tu pensas? Estava aqui pensando que o quanto é importante cada um de nós fazer aquilo que lhe compete. E dentro daquilo que lhe compete, procurar fazer o melhor, o seu melhor. Porque é justamente essas comparações, né, com a outra pessoa que acaba muitas vezes gerando esse sentimento de inveja, como vocês já falaram. Então, a inveja está relacionada ainda ao nosso atraso espiritual. A inveja ainda nos constitui entraves na nossa existência, na nossa caminhada. Nós ainda não aprendemos a verdadeiramente nos alegrarmos com aquilo que a gente julga que né, é o bom na vida do outro, né? O outro vai fazer uma viagem e eu não posso fazer, daí, em vez de eu me alegrar, que bom, né, que aquele meu irmão, aquele meu amigo está podendo fazer aquela viagem. Não, eu fico, né, incomodada com aquilo, né? E às vezes a gente ouve expressões do tipo, ah, é uma inveja boa, né? Ah, é uma inveja, né, do bem. Não existe inveja do bem, não existe inveja boa, né? A gente usa essas expressões para amenizar esse nosso sentimento que é inveja mesmo. É. Então, vamos nos procurar, cada um de nós, nos imbuirmos, né, de bons sentimentos. Vamos, cada um de nós, nos centrarmos, nos focarmos na nossa melhora, seja na nossa melhora espiritual, seja na nossa melhora material, né? Vamos aprender a não nos compararmos tanto com o outro, mas nos compararmos com nós mesmos. Como é que eu estava lá há um ano atrás, há 2 anos atrás, há 5 anos atrás, né? E como é que eu estou hoje? O que que eu já consegui percorrer na minha caminhada? Então, acho que é essa comparação que nos, né, faz e nos envolvermos nesse sentimento, né, tão negativo. Então, eu penso assim. Encerramos o tema de hoje com um pensamento de Emmanuel.
Procura acender uma luz de paz onde estejas, ou busca a trilha de acesso à paz onde caminhes, e não te apartarás da segurança indispensável ao teu próprio equilíbrio. Continue acompanhando os nossos programas. Agradecemos a atenção de todos e nos despedimos com um fraterno abraço. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site.